Mês da economia é no Central Max Supermercados. Confira! Arroz gladiador 5 quilos, 16,49. Café caboclo a vácuo 500 gramas, 9,98. Refrigerante Quat 2 litros, 2,99. Queijo mussarela peça ou pedaço, 30,90 o quilo. Carne suína bisteca congelada quilo, 14,39. Faça já o seu cartão e garanta mais descontos. Central Max, o máximo em supermercado. Loja de Presidente Epitácio.